VT de abertura educação à distância. Diferentes formas geométricas se movem, cortadas pelas cores azul, verde, amarelo e vermelho. Se transformam na logo da Escola Técnica Estadual Professor Antônio Carlos Gomes da Costa. As cores e formas se misturam em fundo azul e vermelho. Abaixo e à direita da tela, o nome, Educação à Distância. Curso técnico em Design de Interiores. Informática aplicada ao design de interiores. Compreender o uso das bibliotecas de símbolos no desenho e entender o processo de impressão de arquivos e renderização. Professora Letícia Mendes. Descrição. Ela está em pé, é branca, olhos castanhos, cabelo preto, liso, na altura do ombro. Usa óculos. Veste blusa azul com estampa de pássaros. Visto da cintura para cima. Caro estudante, na última aula você aprendeu a fazer a altura das paredes e a colocar as aberturas e hoje você aprenderá então a deixar o seu projeto cada vez mais próximo da realidade. Então nós colocaremos texturas, ou seja, acabamentos que vão ser muito semelhantes à cerâmica, madeira, tecidos, tornando cada vez mais o seu projeto próximo da realidade para a apresentação para o cliente. Além disso, você vai aprender também a inserir blocos, ou seja, o mobiliário dentro desse projeto da residência. Vamos lá? Então aqui nós temos o modelo que nós desenvolvemos e agora nós vamos aplicar então essas texturas, mas o mais interessante aqui é explorar um dos principais recursos que o SketchUp proporciona, que é a quantidade de modelos disponíveis online para você mobiliar o projeto. Nesse caso, nós vamos clicar sobre o balde, a ferramenta de pintura, e você vai perceber diversos padrões que já fazem parte da biblioteca do SketchUp, como o tijolo, e nesse caso nós vamos aplicar um material no piso externo, mas antes disso vamos criar uma linha para isolar essa parte externa. Quando você fizer isso, você vai notar que o SketchUp ele fecha o vão da porta e para resolver esse problema é apenas selecionar a porta, essa superfície e deletar. Aconteceu a mesma coisa na face interna. Agora voltamos à ferramenta do balde, a ferramenta Paint. Vamos definir o piso que será aplicado na área externa. Para aplicar o piso, eu seleciono e clico sobre a área e na segunda aba Edit eu consigo alterar a cor desse material. Posso clicar para resetar, ou seja, voltar na cor original e também aumentar ou diminuir o tamanho, as dimensões desse piso. Quando eu tenho o cadeado aberto, eu consigo distorcer essa aplicação de textura ou com ele fechado eu mantenho a proporção. Após aplicado um material externo, e agora nós vamos aprender a aplicar um material que não faz parte da biblioteca do SketchUp, como por exemplo um porcelanato ou um tecido, uma imagem que você baixe da internet. E para isso nós estamos também isolando a área do banheiro, utilizando a ferramenta Line. E podemos utilizar também a ferramenta de extrusão para trabalhar com um pequeno volume que vai representar a soleira da porta. E para isso eu coloquei uma extrusão de 0.01. E também para a porta de acesso, o mesmo procedimento. E para criar um material novo, de uma fotografia ou de um material encontrado na internet, eu vou clicar sobre esse ícone de criação de materiais, habilitar a opção de usar a imagem como textura e escolher o diretório, ou seja, onde se encontra a imagem. Nesse caso, eu pesquisei na internet um porcelanato que eu vou aplicar na superfície do piso da residência. Eu clico em OK. Eu posso alterar as dimensões, mas primeiro nós vamos aplicar, posso alterar as cores também. Vou clicar em OK, selecionar o objeto que eu acabei de adicionar à biblioteca. E com a ferramenta do balde, eu aplico essa imagem JPEG. Eu posso selecionar também essa textura, clicando com o botão direito do mouse, escolhendo a opção de textura, posição. Eu posso posicionar
onde essa textura iniciará e posso rotacionar, trabalhar com a escala, dentre outros recursos permitidos. E para finalizar, clicar com o botão direito do mouse e escolher a primeira opção. Então, nós podemos ver aqui o material aplicado do porcelanato, a partir de uma fotografia ou de um arquivo da internet. Agora nós vamos explorar as texturas, aplicando outros materiais sobre as paredes, o revestimento do banheiro, para finalizar essa etapa das texturas e acabamentos. Agora que nós aplicamos as texturas, nós vamos explorar o recurso de baixar mobiliário, ou seja, layout, a partir do 3D Warehouse, conforme nós vimos no caderno. É uma grande biblioteca de modelos tridimensionais online. Eu preciso estar conectado com a internet e, nesse caso, eu posso digitar o objeto. E eu vou visualizar, nesse caso, a cama de solteiro. Clicando em download, a pergunta é se você deseja inserir esse bloco, esse componente, diretamente no modelo que você está trabalhando. E nós vamos clicar aqui sim, ele vai fazer o download. Aqui eu inseri o bloco da cama de solteiro, com a ferramenta Rotate eu rotacionei na posição certa e com o Move eu estou posicionando a cama dentro do dormitório. Além desse objeto, a ideia é que vocês utilizem esse recurso do 3D Warehouse e insiram os outros componentes, outros blocos, e que vocês possam alcançar, então, um resultado final próximo desse, inserindo portas, janelas, que eu consigo ver a transparência. E eu tenho diferentes componentes, como, por exemplo, uma variedade de modelos de cozinhas, de eletrodomésticos. No banheiro eu posso ver as louças sanitárias, espelho, box. E no dormitório, a cama de solteiro que nós inserimos e o armário. Hoje você concluiu o conteúdo da competência 7 e já possui um projeto que pode ser apresentado para um cliente, pois já apresenta as texturas, os acabamentos, os móveis que você pretende colocar, dando ao cliente uma ideia completa do projeto que você concebeu para ele. Na próxima aula, nós aprenderemos alguns estilos de apresentação que estão disponíveis no SketchUp e também plugins que podem melhorar ainda mais a sua apresentação. Não se esqueça de entrar no fórum, compartilhar suas dúvidas, apresentar o seu trabalho aos seus colegas e, assim como, pesquisar outros tutoriais na internet para melhorar ainda mais o seu trabalho. Até a próxima! Som direto. Luiz Vitor. Imagens. Leandro Silva. Interpretação de Libras. Eloína Nascimento. Audiodescrição: Jonara Medeiros Siqueira. Produção de vídeo: Joana Rodrigues. Edição: Alisson Lima, Victor Lins. Direção de arte: Miguel Machado. Professor autor: Professora Letícia Mendes. Design educacional: David Souza Nascimento. Maria de Fátima Duarte Angeiras.
Renata Marques de Otero, Terezinha Mônica Sinício Beltrão. Coordenação do curso, Sadi Seabra, coordenação executiva. George Bento Catunda, coordenação geral. Paulo Fernando de Vasconcelos Dutra. Videoaula produzida em junho de 2017. Conteúdo produzido para os cursos técnicos da Secretaria Executiva de Educação Integral e Profissional, em convênio com o Ministério da Educação, Rede ETEC Brasil.